Oi, Babi. Oi, meu amor, mas já tá com o celular? Tá na... Eu tô te filmando roncando. Hã? Eu tô te filmando roncando. Ah, não acredito. E vou postar lá no YouTube. Ai, meu pai do céu. Fica escuro, não fica? É, mas pelo menos eles estão... Pelo menos... Eles vão ouvir o que a gente tá falando. Ai, tá frio, tá. Tá mesmo. Aí, a avó tá aparecendo. Nossa, Tatá. Tá frio, Tatá.